Um dos lugares mais procurados no verão pelos turistas e em época de férias é aqui em Arraial do Cabo. Um lugar que tem praias maravilhosas e na época de verão chega a ser até disputado os espaços, porque muita gente vem para cá, aqui em Arraial do Cabo, que é uma grande opção para a época de férias no verão. Chegar à entrada da Arraial do Cabo, a gente se depara com essa paisagem que outrora com certeza foram locais onde se produzia sal, já que essa região, como a gente sabe, de Cabo Frio, Arraial do Cabo, Araruama, São Pedro, são regiões que produziam muito sal e muitas salinas foram desativadas, salineiras foram desativadas, mas aí encontramos regiões com esse aspecto. E aqui é a entrada do Arraial do Cabo. Ao chegar, a gente se depara com uma informação identificando Arraial do Cabo, como a gente vê aqui. Arraial do Cabo, a gente ainda tem um panorama ainda idêntico ao que a gente viu anteriormente, de lugar isolado, com poucas construções, mas na época de verão, com esse sol bonito, e ao chegar a gente se depara logo ao olhar o lado esquerdo, a gente vê o contraste entre um azul da prainha, as montanhas e o outro azul do céu, como se fosse um convite para um belo dia de praia e de descanso. Estamos indo então em direção à Praia do Atalaia, mas paramos aqui um pouco para observar essa paisagem maravilhosa aqui, logo no início aqui, que é a prainha. Apesar de também se chamar prainha, a gente parou para dar uma olhadinha, já conhecemos essa praia, nós já estivemos aqui algum tempo atrás, mas é sempre bom parar aqui para dar uma olhada nessa paisagem maravilhosa aqui, nesse dia de verão, e apreciar essa prainha que fica logo no início aqui, assim que a gente entra em Arraial do Cabo. Agora já estamos próximo à Praia do Atalaia, que também, por coincidência, tem o nome de Prainha do Atalaia, né? Muitas pessoas conhecem como a Prainha do Atalaia. Estamos numa subida. Para chegar nessa praia, você tem que subir uma ladeira muito extensa, como estamos vendo aqui. E essa ladeira, ela vai até chegar a um ponto realmente interessante, antes mesmo de chegar à praia do Atalaia, ou à prainha do Atalaia. Mas essa subida é uma subida muito íngreme. Mas já se pode ver, mesmo subindo aqui, uma paisagem maravilhosa do mar e contrastando com o céu lá no fundo. Essa praia do Atalaia fica a uns 4 quilômetros do centro aqui, do Arraial. Ela fica próxima ao Morro do Atalaia e nós estamos indo em direção a essa praia. Porém, vamos dar uma parada aqui, porque antes de ir mesmo para a Praia do Atalaia, a gente encontra aqui uma vista, uma visão maravilhosa que vale a pena parar para conhecer.
É uma vista encantadora que vamos conhecer daqui a pouquinho aqui, logo após essas subidas íngremes aqui. E aqui está. A gente dá uma pausa aqui, porque aqui há a entrada que vai para a Praia do Atalaia, mas essa vista aqui, nesse ponto aqui, logo após a grande subida aqui, vale a pena parar para observar. Observe o mar, o azul do mar. Lá na frente, unindo-se ao azul do céu. Mas também uma paisagem de cinema, uma paisagem realmente, uma vista encantadora. Muitas pessoas param aqui realmente para apreciar essa vista, para tirar foto, filmar, porque aqui realmente, raramente você vê uma vista como essa. E então vale a pena realmente parar aqui para observar essa vista. Depois que você sobe essa montanha ou esse morro para chegar até aqui, basta depois então a gente virar à esquerda e seguir em frente com o objetivo de chegar então à prainha do Atalaia. Mas antes, sem dúvida, vale a pena conferir aqui, tirar selfie, filmar e observar essa paisagem maravilhosa aqui. Interessante aqui também que venta muito e num dia de verão quente, com muito calor, aqui é um lugar realmente fantástico para você observar o vento, sentir a brisa do mar, esse vento que vem direto lá do mar, trazendo para a gente assim uma sensação refrescante, magnífica. Como o mar e o sol, como verde o ar, como tudo que é lindo, vejo você. Muitos descem até mais próximo do mar para tirar foto, fazer selfie, mas é a estrutura. Precisa se ter cuidado, porque é uma descida de chão, de terra, e lá embaixo você pode tirar selfie, fotografar e filmar e ter uma paisagem maravilhosa, linda, do mar, do céu, mas deve-se tomar cuidado ao descer aqui para fazer essas filmagens e essas selfies, já que a descida aqui é um pouco perigosa em função de ser de chão, principalmente se tiver em dias chuvosos. Aí, filma aqui, aproveita aí. E o caminho me faz encontrar com a paz, com uma amiga menina que sabe gostar, que faz confiar. Retornar, retornar para te amar. Alguns que aqui estavam nesse dia chegaram a dizer, eu ouvi dizer, que é uma das vistas mais bonitas que já tinham visto durante a vida. Mas realmente é muito bonita aqui essa paisagem aqui de cima, antes mesmo de chegar à praia ou à prainha do Atalaia. Outro ponto importante é quando se desce, você tem as ondas batendo, o mar batendo nas pedras, formando um visual bonito, um branco das espumas ao bater nas pedras, contrastando também com o azul do mar e também com o azul bonito do céu. Você pode chegar bem próximo, mas como eu disse, deve ter cuidado para tirar selfie, já que é um pouco perigoso. Se você estiver chovendo, se você não tomar cuidado, pode escorregar. Eu gostar. Eu gostar. Me enlouquece.
tivemos aqui, no dia que a gente esteve aqui, o dia estava muito bonito, um sol de verão, era um feriado e isso favoreceu muito a filmagem, porque possibilitou imagens bonitas, como estamos vendo aqui. Naturalmente, nem sempre a gente encontra esse tipo de paisagem. Por isso, vale a pena dar uma pausa, parar aqui, observar, como eu disse, essa paisagem antes de seguir em frente. E o nosso objetivo realmente é chegar à prainha do Atalaia, ou à praia do Atalaia. Nesse cruzamento aqui, a gente então tem que seguir depois, claro, dessa vista maravilhosa, a gente tem que seguir então, entrar na rua à esquerda, para ir à prainha, como eu disse, e no início a gente vai ter uma rua de paralelepípedo, depois sim, enfrentar alguns trechos de estrada de terra, de chão, mas vale a pena. Porque nós estamos diante de uma das mais belas praias aqui da região dos lagos. Alguns dizem que é a mais bonita, outros dizem que é a praia mais interessante, com uma vista semelhante às praias do Caribe, com uma água clara, limpa, que vale a pena ser visitada. Por isso estamos com esse objetivo, claro. Tem um cabo de vassoura para fazer. Gato, tudo bem? Vê se tá na câmera, se tá no... Repare que o vento aqui é intenso e as pessoas param aqui para se refrescar do calor do verão, já que, como eu disse, venta muito aqui e dá vontade de ficar aqui parado a tarde toda e deixar até o restante da visita, mas não é o nosso caso. Vamos seguir em frente daqui a pouco, com o objetivo de chegar então à praia da Atalaia. Então aqui, como eu disse, nós pegamos essa estradinha aqui à esquerda. No início ela é um paralelepípedo e as encostas aqui é de restinga com muito cacto. Já podemos ver também daqui uma paisagem maravilhosa do outro lado aqui da montanha, lá embaixo o mar. E aqui se pode ver então o paralelepípedo ainda nas estradas, na estrada, mas em seguida nós teremos um grande trecho de terra que é aqui. E veja como que já está aqui a quantidade de carro, de pessoas que estão aqui nessa praia. Pela quantidade de carros já se pode ter uma noção da quantidade de gente também que está lá embaixo na praia do Atalaia. Alguns recomendam que assim que chegar nessa estrada de chão e começar a ver essa quantidade de carros estacionados, para não procurar se estacionar logo, já que às vezes o estacionamento ou aonde você deixa o carro fica muito distante até a única entrada, que é uma grande escadaria que nós temos aqui, que tem cerca de 255 degraus. Aqui a gente chegou aqui na entrada da praia da Atalaia. É uma praia que você tem que andar quilômetros para chegar aqui, de difícil acesso. E a gente vai dar um panorama aqui, a entrada da escada que o pessoal desce. Vamos ver aqui na frente aqui como é que tá. Olha lá, ó. Esse é o visual que a gente tem mais ou menos da praia. Uma água limpa, azul, esverdeada, com aquelas montanhas de frente e ao fundo do mar. E aqui é a entrada das pessoas aqui, ó. Fica descer aqui nessa parte aqui. Você vê uma vegetação de restinga. Daqui a pouco a gente vai descer lá.
Bom, agora a gente está começando a descer aqui a escada aqui da Praia do Atalaia, uma escada bem tradicional, de madeira. Vamos nessa. Aqui você tem a escada e tem a vegetação que você vê aqui ao lado. Uma montanha com cactos aqui ao lado. Dando a impressão que a gente está num... Não é impressão não, com certeza estamos num lugar bem deserto, de difícil acesso, mas que as pessoas conseguem chegar justamente pela beleza da praia, pela beleza do mar e da praia, que tem águas limpas, ao fundo uma montanha verde, como vocês podem ver ali, ó. Estamos chegando quase no final da escada e ali você vê praticamente a praia. As pessoas também têm que enfrentar essa escada para subir, para sair da praia e para chegar na praia. É. Mas que realmente tem um visual muito bonito, lindo, aqui na Praia do Atalaia. Só que pode se ver daqui, já no final da escada praticamente, né? Até te amar. Aqui praticamente é o final da praia, da escada que chega na praia, né? Pode seguir. Ah. Me leva em conta, os olhos faz verdade. Estamos chegando nos últimos degraus aqui da praia. Da escada aqui que dá pra praia. O caminho me faz encontrar com a paz. Vocês têm uma ideia? Essa escada é tão grande que vou dar um close pra vocês verem lá de cima. Faz comigo retornar uma montanha, uma vegetação, cactos. Aqui a gente chega ao finalzinho da escada, os últimos degraus aqui da escada, que dá acesso à praia, então, à Praia do Atalaia. E aqui você já se depara com a praia, muita gente, num feriado prolongado como o de hoje, você já se depara com as pessoas aqui na praia. Ali é a escada, então, uma extensão que a gente pode ver aqui. Daqui do início da praia aqui, após descer a escada, nós temos a extensão dessa praia, dessa escada, melhor dizendo, que dá acesso à Praia do Atalaia aqui. Então, com areias claras, límpidas, com um mar maravilhoso, sei lá. Aí, beleza? Não, vai ficar preso. Tá passando, não vai ficar muito Já ouvi a primeira comédia agora. Agora vamos seguir bem, entender as comédias aí afora. Vou dar um close pra vocês da escada que eu falei, lá de cima, onde dá acesso aqui à praia da Atalaia, né? O nome dessa praia, né? A praia da Atalaia, a escada lá de cima. Agora eu vou até o mar pra ver como é que tá a água. Curtir um pouquinho aqui, valeu? Até mais. Então agora a gente está aqui na praia esse mar maravilhoso aqui da Praia do Atalaia. Dizem que é uma das melhores praias aqui do Arraial, do Cabo. Depois a gente descer ali, aquela escadaria que vocês estão vendo ali. A escadaria que dá acesso a essa praia, que é realmente uma praia de difícil acesso. A gente encontra ou se depara com esse verdadeiro paraíso aqui em Arraial do Cabo, que é a Praia do Atalaia. Thank you.
Hoje, como é um feriado prolongado, muita gente veio aqui frequentar essa praia, ou as pessoas que frequentam dizem que nos dias de semana não fica tão cheio como está aqui hoje. Mas você pode ver. Essa é então uma das praias preferidas do pessoal que vem aqui para Arraial do Cabo. Tem ali o pessoal que vai daqui a pouco fazer um passeio daquela banana ali. Eles estão se preparando aqui para embarcar ali naquela banana e conhecer um pouquinho mais da praia aqui, a partir da praia do Arraial do Cabo, que é a praia do Atalaia aqui. Estamos visitando aqui hoje, de maneira exclusiva. Como vocês podem ver, é uma praia que hoje está bem cheia, bem lotada em função... Olha lá, Afonso! Em função do feriado prolongado. Mas repare que essa praia, ela é considerada uma das praias, uma das melhores praias, em função de não ter aqui, por exemplo, casas ou coisas assim, construções ou habitações próximas. Então se torna uma praia realmente muito interessante no sentido de... da pureza da água, da beleza da água, que é esse azul, esse verde bonito que vocês estão vendo. Lá na frente vocês têm uma caverna que dizem que é uma caverna que o pessoal visita, que é um ponto também importante aqui dessa praia, aqui da Atalaia. Uma praia que está cercada de montanhas, como eu disse, de difícil acesso, muitos cactos aqui nessa montanha, uma restinga aqui. Assim como é comum das praias aqui do Arraial do Cabo. É certo, algumas praias estão já com construções e habitações aqui na região do Arraial do Cabo. Aqui estamos no final da tarde, aqui na parte da tarde, um feriado prolongado que está cheio. As pessoas curtindo aqui o mar na praia do Atalaia. Muita gente prefere, ao voltar, pegar barcos ou embarcações que levam até a Praia dos Anjos, saindo daqui da Praia do Atalaia, vai até a Praia dos Anjos. Embarcações como aquelas ali que a gente vê ali na frente. Já que, como eu disse, é de difícil acesso, tem uma grande escadaria, como vocês podem ver ali, no final, tanto para você chegar na praia como para voltar da praia. Aquela escadaria que a gente acabou mostrando para vocês, como parte do acesso aqui à Praia dos Anjos, aliás, melhor dizendo, à Praia do Atalaia. As embarcações saem daqui e levam as pessoas que querem fazer um caminho curto, sem precisar voltar pelas escadas, e chegam até a Praia dos Anjos. Vocês podem ver o pessoal que estava se preparando para entrar naquela banana ali, para conhecer, ou fazer podemos dizer assim, um tour pela praia aqui do Atalaia. Elas já estão embarcadas ali. Daqui a pouco elas saem aí, em direção aí a outros locais aqui da praia, a partir da praia do Atalaia, para conhecer, por exemplo, parte da praia do Farol, as montanhas ali que cercam aqui a praia do Atalaia. E elas estão então caminhando, seguindo a partir daqui da praia do Atalaia.
As pessoas aproveitam para tirar aqui selfie e fazer aqui um registro dessa praia que parece um paraíso realmente aqui na região dos lagos, no Arraial do Cabo, como sendo então a praia do Atalaia. Passo a mostrar para vocês aqui. Agora é o final da tarde, muita gente já foi embora, já que, como eu disse, por ser de difícil acesso, muitos, determinada hora da tarde, passa aí embora e a praia fica mais tranquila, com menos pessoas, e as pessoas podem ter mais espaço aqui na praia, já que muita gente vai embora a partir das 4 horas, das 5 horas da tarde. Agora a gente está diante aqui da caverna, como eu falei, é uma caverna que fica aqui ao lado da praia. E aqui a gente tem pessoas tirando foto. E essa caverna, na verdade, ela vai até ali, um pouco mais adiante, mas ela não tem saída. Ela vai lá dentro e volta. E eu vou até um pouco mais ali para mostrar para vocês. E sendo que ela não tem muita extensão, mas é uma caverna. Aqui dessa caverna, você encontra as pessoas aqui transitando em frente, já que algumas estão tirando fotos, mas outras estão tentando entender ou tendo coragem para entrar na caverna, o que não tem nada lá, apenas é areia e rocha de um lado e de outro. É um paredão aqui dentro da rocha, e então tem essa pequena caverna aqui dentro, que não tem assim muita extensão. E logo você está diante do mar, da água do mar aqui, para tomar banho e tirar foto, como muitos estão fazendo aqui nesse momento. Quando se mergulha aqui num mar como esse, dá vontade de ficar direto. E mergulhando nessas águas, a gente observa também que você mergulha e vê o fundo, dependendo de onde você está, como eu disse, você vê o fundo. E é muito, a sensação muito gostosa de estar mergulhando numa água limpa, realmente. Uma água que vale a pena também nadar nessas águas. É algo realmente, é uma experiência muito legal. Por quê? Você, com a água na cintura, você consegue ver os seus pés no fundo, já que essa água é tão limpa que você, na água, com a água na cintura, você ainda consegue ver os seus pés no fundo, na areia. E realmente, a qualidade da água aqui é impressionante. Como eu disse, comparada até com as praias e as águas do Caribe. Já que um dia é pouco para tanta beleza. Lá ao fundo nós temos então a Ilha do Farol, a Praia do Farol, que é uma praia também que as pessoas vão lá, que tem dunas de areia. E num dia festivo a gente vê as pessoas comemorando realmente esse feriado prolongado, para poder aproveitar bastante não só essa praia, bem como também o visual que ela oferece, essa vista encantadora. Vocês aqui, está filmando aqui a entrada dessa caverna que a gente viu ali. Ficou na dúvida do que tinha nessa caverna, acabamos não encontrando nada, na verdade. Andas batendo ainda no final da tarde. E aqui a gente finaliza essa parte aqui do panorama da praia. Como eu disse, no final tem aqueles barcos que levam as pessoas para a Praia dos Anjos, para evitar aquelas escadarias e tal, para não ter que subir ou voltar. E ali em cima a gente tem ali o panorama das montanhas aqui que cerca aqui a Praia do Atalaia.
que fica de frente para a caverna que vocês estão vendo aí. Interessante aqui no final da tarde, muito embora seja um feriado prolongado, onde as pessoas procuram muito essas praias e ficam lotadas, mas no final da tarde a gente tem bastante espaço, já que muita gente vai embora por ser uma praia de difícil acesso. Muitos vão pelos aqueles barcos, como vocês estão vendo ali, né? E outros acabam voltando pela escadaria que a gente mostrou ali para vocês, que fica lá no fundo lá, ó. Mas o mais importante é que isso aqui parece um paraíso realmente, com essa água limpa, com essas ondas que fazem aí para vocês verem, e que realmente traz aí pra gente uma aparência de um verdadeiro paraíso no final da tarde. Agora o sol já tá indo embora, alguns pratinhos mergulham, outros conseguem ainda ficar um pouco mais até o final da início da noite aqui na Praia da Atalaia. Aqui está no giro de 360 graus para você, para vocês verem aqui a Praia do Atalaia. Agora a gente já está voltando aqui pro nosso ponto de partida aqui. E agora é a hora do final da tarde, o pessoal já está voltando aí para casa aí. Vale a pena visitar essa praia aqui, porque é muito gostosa, bonita, parece um paraíso. É os barcos que transportam o pessoal quando vai caindo a tarde, o pessoal tem que voltar e aí em vez de subir a escada, muita gente prefere pagar deve ser uns 10 reais mais ou menos. É, que sai na Praia dos Anjos. Isso. Aí, olha lá, pegou aquele ali, ó. Aí quem sai da Praia do Forte tá indo pra Praia dos Anjos também. Todos os barcos aqui estão na Praia dos Anjos. É. A gente para lá na Praia dos Anjos, né? Isso. Aliás, nós viemos da Praia do Forno numa outra ocasião e também parou lá. Acho que ali é o ponto de encontro ali, os barcos dessas praias todas, né? É o porto. É o porto que pega e leva o pessoal todo ali pra Praia dos Anjos ali. É isso. Que a gente viu aí no início, agora no final da tarde o pessoal tá voltando e aí o pessoal tem essa opção de voltar pela escada, subir uma grande escadaria até lá em cima para poder pegar lá os carros e os veículos para poder atravessar toda essa montanha que vocês estão vendo aqui para chegar então ao seu destino, porque essa praia só tem esse caminho e o acesso realmente é por essa escada que vocês veem por aí, ó. E no término da nossa visita aqui à Praia do Atalaia, vem aqui o último close para vocês aqui do mar.
final da praia aqui, finalizando. Agora, como vocês podem ver, já que o pessoal já foi embora, a maioria, a praia fica mais espaçosa, já que as pessoas, como já viu, vocês já viram aí, voltam para casa através de barcos, como aqueles ali, ou até mesmo pela aquela escada, como a gente já viu. E para finalizar, a gente volta à escada que dá o acesso, é um dos únicos acessos aqui da Praia do Atalaia, além dos barcos que saem de lá, da Praia dos Anjos. Finalizando aqui para vocês aqui a nossa visita aqui à Praia do Atalaia, no Arraial do Cabo. Então, depois de sair cedo de casa, passar, subir montanhas e andar e saímos uns 4 quilômetros do centro, subir o morro do Atalaia e ver, parar naquela vista maravilhosa e ver essa praia encantadora, com essa vista encantadora, mesmo descendo esses 255 degraus de 150 metros de extensão, vale a pena e é recomendável vir aqui na Prainha do Atalaia para passar um dia realmente e se deleitar com essa visão encantadora desse lugar, dessa região, e é recomendado para as férias e nas altas temporadas.